amores, tudo bem com vocês? E hoje nós estamos aqui para um vídeo muito especial, um vídeo pedido por vocês lá no Instagram. Se você não segue o meu Instagram, é esse que tá aparecendo junto com o meu nome aqui. Peço que você vá lá e me siga, porque por lá é mais fácil eu ver as sugestões de vocês. É só mandar um direct que eu fico super atenta, tá? E direto tem caixinha de interação. E o vídeo de hoje é preparação de pele para iniciante. Você que tem maquiagem na sua casa, mas você não consegue se maquiar, você não sabe o que fazer com aquilo. Muitas vezes a gente ganhou de Natal presente de maquiagem e fala, meu Deus, eu quero usar, mas eu não sei como usar. Eu tô aqui pra te ajudar, tá bom? E também pra quem fala, poxa, eu tô assistindo esse vídeo, mas eu não tenho maquiagem. Fique atenta que eu vou gravar logo um vídeo pra vocês com maquiagens baratinhas que você vai conseguir comprar, tá? Você compra um item de cada daquele e eu tenho certeza que vai te ajudar. Se você juntar o dinheirinho, você vai conseguir comprar. E assim, gente, pra quem chegou aqui agora, eu vou falar rapidinho, tá? Pra não ocupar seu tempo. Eu perdi o meu antigo canal, na verdade, eu parei com ele porque tava tendo alguns problemas. Eu vou deixar o vídeo linkado aqui pra vocês. Então, por isso que eu peço pra você se inscrever nesse canal, ativar o sininho, deixar o like, porque nós precisamos começar do zero, tá? Então, eu peço muito que você me ajude aí. E agora, bora pro vídeo. Primeiro item que eu vou usar é esse Magic Fix da Ruby Rose, que eu acho ele muito bom, ele é um produtinho muito bom e que vai ser o primeiro passo da nossa maquiagem. Antes disso, eu já fiz toda uma preparação da pele, tá? Já lavei o rosto com sabonete próprio, já vim com hidratante e agora eu vou vir com o sérum. Vou deixar o produto secar aqui um pouquinho para depois vir com o próximo passo. Isso é fundamental. Você deixar ele fazer o efeito que ele tem que fazer na sua pele e daí você vem com o próximo passo, para não ter perigo de craquelar e a maquiagem não dar ruim no final, tá? Então tenha paciência. Produto seco na pele, vamos com o primer. Sim, eu usei um sérum. Eu precisaria usar um primer? Não teria necessidade, mas eu gosto, para que daí a maquiagem vai durar mais ainda e os poros vão ficar tão certinho que não vai ter perigo de você tirar uma foto e ficar aparecendo todos os buraquinhos ali dos poros aparecendo, tá? Então vamos pro próximo passo, que é o primer. Vou usar esse primer aqui, ó, que é o da Max Love. Ele é um primer controle de brilho. Eu usei um sérum que ele é um pouquinho oleoso. Então, pra minha pele não ficar tão brilhosa assim, eu já venho com um primer que ele vai controlar o brilho pra pele ficar bem bonita e algo bem natural. Eu vou aplicar o primer geralmente na zona T, tá? Que é o que é mais indicado. Ou em alguma área que você vê que você tem os poros bem assim aparecendo, bem gritando, você vai e aplica também. Mas bem pouquinho, não precisa aplicar nada com exagero. E sempre espera o produto secar na pele, pra pele absorver e fazer o serviço que ela tem que fazer com aquele produto, pra ele dar realmente o resultado que ele precisa dar. Próximo passo já é a base. Vou usar essa base da Boca Rosa, eu usei ela poucas vezes. Acho que eu usei umas duas ou três vezes, mas eu gosto muito da consistência dela e do efeito que ela proporciona na nossa pele, sabe? Ela deixa a pele bem bonita, um acabamento bem bonito e é super prático de aplicar por sem pump. Uma observação é você sempre aplicar aqui, ó, nessa curvinha do nariz, tá? Que geralmente a gente aplica maquiagem tão correndo e esquece dessa curvinha atrás do nariz. Aqui também tem que aplicar o produto. E pra não ficar com aquela aparência de máscara, sempre arrasta um pouquinho do produto aqui pro pescoço, tá? Assim ele vai ficar uniforme. Esse tom da base é o meu tom correto, porém eu tô um pouquinho mais bronzeada por ficar pegando o sol e daí dá a impressão que eu tô de máscara. Então eu tenho que trazer o produto aqui pro pescoço. Agora o próximo passo vai ser o corretivo. Vou usar dois corretivos. Esse é da Denise Bortoleto, então eu vou usar um tom, que ele é o tom da minha pele, e vou usar um tom mais claro, porque o tom da pele ele vai corrigir a minha olheira, e o tom mais claro vai dar aquela luminosidade que a gente precisa ter na maquiagem também. É opcional? É opcional, só que a luminosidade ela faz uma diferença e tanto na hora de você tirar a foto. Vou aplicar o que é do meu tom aqui normalmente, ó, fazendo um triângulo invertido.
aqui nessa área, pra corrigir mesmo as olheiras. Daí eu vou pegar uma outra esponjinha e vou espalhar esse produto nessa área. Se você sentir necessidade de aplicar mais uma camada, pode aplicar, tá? Só tem que espalhar bem ele e também depois na hora de selar, selar corretamente com o pó. Agora eu vou vir com o mais claro, pra dar uma luminosidade, eu vou tirar o excesso, vou aplicar só aqui, ó, nessa área que eu quero iluminar na hora principalmente de tirar a foto. Prontinho, a área dos olhos aqui iluminada e olheira corrigida. E agora vamos para o próximo passo. Eu vou ensinar uma técnica para vocês que eu acho muito mais fácil para quem tá iniciante. Antes de você já vir com o pó e selar tudo isso aqui, vamos aplicar o contorno e o blush. Por quê? Você vai ter uma facilidade maior de espalhar o produto e daí depois você ainda consegue corrigir, caso fique muito forte, você consegue corrigir com o pó. Então você não vai precisar tirar toda a maquiagem e refazer tudo de novo. Vou usar o contorno da City Girls, que esse contorno aqui ele é muito bom, ele é muito maravilhoso, gente, sério. Esse trio aqui é tudo de bom. Ele tem 3 tons que, ó, top pra você. Qualquer tipo de pele você vai conseguir usar. Eu vim com um tom mediano, vou só fazendo assim, ó, dando batidinha no produto, tiro o excesso dele e faço uma marcação bem aqui, ó. Calculo uns 2 dedos depois aqui do final da boca e venho depositando o produto com batidinhas. Bem aqui, ó. Caminho a orelha, tá vendo? Sabe esse cabelo que a gente tem aqui, ó? Então, você vem depositando o produto no tanto que você acha que tá correto. Pra não ter perigo de você depositar muito e ficar muito marcado, porque você não pode esquecer que a sua pele está úmida, tá? Ela tá molhada por conta da base. Então, ó, automaticamente você vai ver uma marcação ali. Então, por isso, você precisa ter muito cuidado. Depois você vem aqui, rente a raiz do cabelo com bem pouquinho produto pra tirar a marcação de máscara também, pra devolver o sombreamento do seu rosto. Ele ficar com um sombreamento bem bonito e bem natural. Já já a gente vai esfumar tudo isso. Vou pegar um pincel mais fino e vou fazer o contorno no nariz. No contorno do nariz, gente, é aqui, ó. Eu pego nesse finalzinho, tá vendo? E pego nesse finalzinho e vou subindo aos pouquinhos. Eu pego bem pouco produto, aqui eu pego mais pra aparecer pra vocês aí, tá? Senão na câmera, na hora de gravar, vocês não vão enxergar. Ó. E vou modelando o meu nariz, pra ele ficar do jeitinho que eu quero, tá? Seja mais fino, seja mais grosso, pra ficar bem certinho. E o que sobra eu aplico aqui no final. E agora vamos trabalhar com o esfumado disso tudo. Movimentos circulares com a mão bem leve, você vai espalhando esse produto em movimentos de vai e vem. Circulares subindo e descendo, tá vendo como que minha mão tá? Não desce o produto, tá? Você vai permanecer aqui do jeitinho que eu tô fazendo. Pra espalhar bem, ó. Feito isso, a gente faz desse lado. E no nariz, como que funciona? Eu aperto o pincel e com a mão bem leve eu vou esfumando de cima para baixo para tirar a marcação. Com movimentos leves, você consegue espalhar o produto da forma correta. Se você vier com muita violência, você vai marcar aquele produto mais ainda, você não vai conseguir esfumar e ainda vai tirar o produto que tá embaixo. Então você tem que fazer com a mão bem leve. Contorno feito, ficou bem bonito na pele. Você pode estar falando, tá estourado, gente. É ring light. Ring light aqui, ela estoura mesmo, vai ficar muito marcado, tá? Mas aí pra vocês não vai se você fizer com pouco produto e com a mão leve. E agora vamos para o próximo passo, que é o blush. Eu vou usar esse blush da Kenup. Ele é um blush que tem um tom mais
alaranjado, um pouquinho mais escuro até. Eu tenho o costume de usar os mais rosinhas, porém vou usar esse aqui e ele contém vitamina C, tá? Vou aplicar aqui, vou pegar o produto também, ó, batidinhas, tira excesso, tá vendo? Deu batidinha? Tirou o excesso do produto e vou depositar. Vou dar o sorriso Falciane e vou depositar aqui na maçã do rosto. Dou batidinha, tiro o excesso e deposito na maçã do rosto, com aquele sorriso maravilhoso. Bem Falciane mesmo, sorriso dos parentes, quando te vê e não gosta de você. É esse sorrisinho aqui, ó. E o que que eu faço, mas é um gosto pessoal meu. Eu dou umas batidinhas na ponta do nariz pra ficar rosadinho também, viu? Só isso. Isso já é essencial, mas isso aí é questão de gosto. Se você não acha legal, você não faz, tá? Mas e agora, Ju? Como que tá? Tá tudo isso muvucado aí. Pode ver que eu dei as batidinhas, gente, mas eu não espalhei o produto, tá? Eu não fiquei forçando nem nada disso, só depositei mesmo. E agora, como que a gente vai fazer? Vai ficar com a pele assim? Não! Agora que você vai vir, vai trabalhar com um pó, chegou a vez dele. Eu vou usar dois pós pra eu ensinar uma técnica pra vocês que eu amo fazer, tá? Vou usar esse pó aqui da Ruby Rose, que ele é um pó banana, efeito aveludado. Ele é muito bom, eu gosto muito dele, então eu vou usar ele a princípio. Vou pegar um pincel mais fofinho, vou pegar um pouco do produto, tirar um pouco do excesso só e vou depositar nas áreas que eu apliquei o corretivo e na área do contorno para fazer uma marcação mais bonita, tá? Então bora lá! Eu venho pressionando o produto aqui, tá vendo, ó? Como se fosse fazer um triângulo também. E daí aqui eu vou fazer um risco assim, ó. Bem pouquinho produto, tá? Esse risco também é questão de gosto, tá ok? Você pode fazer como não precisa fazer. Fiz isso aqui, vou pegar um pouco de produto, vou colocar aqui no centro da testa e um pouquinho aqui no queixo. Agora que esse produto tá aqui, eu deixo ele por alguns minutinhos, um ou dois minutinhos, e logo em seguida a gente vai trabalhar com o pó compacto. Vou usar o pó compacto da Miss Lari, gente. Eu gosto muito deles, dessa marca. Eles têm produtos incríveis. E eu vou estar usando esse pó, porque ele é muito bom e ele é a tonalidade da minha pele. Então, se eu pegar o pó compacto da tonalidade da sua pele, tá? Você vem com um pincel, pode ser o mesmo que você fez o pó, você só tira o excesso, né? Pra não ficar tanto pó ali. Você faz um movimento circular aqui, pega o produto, não precisa ficar tirando o excesso e vem depositando em todo o rosto, tá? Você vem e deposita no rosto. Pode ser em ordem aleatória aqui, só pra selar essa pele, você já vai entender o que que a gente vai fazer aqui. Parece complicado? Parece, mas não é. E isso aqui vai fazer a sua maquiagem ficar de um jeito incrível, gente. Uma durabilidade boa, um acabamento natural, um acabamento bonito. E agora o que que eu vou fazer? Peguei o produto, depositei, eu venho com movimentos circulares, tirando o excesso desse produto que ficou no meu rosto do pó compacto. Exceto aqui embaixo que a gente tem que dar uma varridinha, eu vou varrer o produto, ó. Varri o produto e venho com movimentos circulares por todo o rosto. Feito isso, gente, a durabilidade dessa maquiagem, vocês não têm ideia. Ela vai dobrar. Se você tem que ficar 3 horas com ela, você consegue ficar 6. Porque é muito bom. Você vai selar a pele inteira, ela vai ficar com acabamento incrível. Mas agora minha pele tá com aspecto meio sem brilho, sem vida, tá? Muito seco. O que que a gente vem? A gente vem com uma bruma. Eu vou usar essa bruma aqui da Miss Lari também. Porém, ela tem brilho. Então você pode usar uma sem brilho, dou duas espirradinhas pra tirar o brilho que fica no caninho. E eu vou aplicar essa aqui no rosto, porque pra mim, eu gosto de brilho. Então é algo particular também. Você pode vir com uma sem brilho, tá? Mas
Mas e aí, Ju? Não tem perigo a maquiagem escorrer? Não, a bruma ela foi feita pra isso. Ela foi feita pra hidratar a sua pele e também aumentar a durabilidade na maquiagem ainda mais, tá? Então você seguindo esse passo a passo, aplicou, vem com um leque ou um ventiladorzinho, já seca, vai ficar incrível. E com a pele ainda um pouco úmida, você já vem com um iluminador. Assim vai potencializar ainda mais esse iluminador no seu rosto. Eu vou usar esse da paleta da RK By Kiss, que é a 3D Strobe. E vou usar o tonzinho mais rosado. Vou aplicar nas seguintes áreas. Aqui, acima da bochecha, onde eu apliquei o blush, ó. Você já vê que o negócio já dá uma pigmentação. Puxo pro finalzinho aqui da sobrancelha. Tá vendo, ó? Isso aqui na foto fica incrível. Vou pegar um pouquinho, vou aplicar abaixo aqui da sobrancelha também, pra dar uma luminosidade na hora de tirar a foto. Aqui, no nariz, bem em cima do ossinho aqui do nariz e um pouquinho na ponta, ó. Tá vendo? Nesse meio aqui, entre os olhos, e desço, não até o final. No final, eu aplico um pouquinho. Aqui em cima, nesse arquinho aqui da boca. Porque fica incrível quando você aplica o batom, um pouquinho aqui no queixo. E desse lado a mesma coisa. Feito isso, sua pele já tá pronta. O máximo que você pode fazer agora é pegar um fixador de maquiagem e aplicar no rosto. Porque assim a durabilidade aumenta mais ainda, gente. Eu falei várias vezes durabilidade, mas é real. Cada coisa que você faz na maquiagem, cada passo que você faz, que você acrescenta algo novo, a durabilidade vai ficar maior. É fato isso. Então, se você seguir essas dicas certinho, a maquiagem vai ficar muito boa pra você. Eu tenho certeza que você vai gostar. E eu espero de coração que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma. Que assim como eu, quando comecei na maquiagem, eu tinha muitas dúvidas e fui assistindo alguns vídeos, foi fazendo aulas que eu me formei. E agora eu entendendo dos passo a passo e das dicas, eu posso passar pra vocês, tá? Então eu peço muito que você se inscreva no canal se você gostou. Deixa o like e um comentário pra mim aqui de sugestão de vídeo, tá? Que eu leio todos, deixo coração, respondo, anoto as dicas e trago mais pra frente pro canal, tá bom? Então esse foi o vídeo de hoje. Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!